Bom dia, eu sou o Bispo Joab de Melo e venho trazer sobre a sua vida agora mais um momento de fé. Palavra mais oração, o resultado é vitória. Dia de bênçãos, dia de milagres. Deus abençoe você que acabou de acordar agora, você que está se preparando para ir para o trabalho, ou até mesmo está a caminho ou já está no trabalho. Deus venha abençoar a sua vida e toda a equipe que está juntamente com você. Que tenhamos um dia produtivo, de grandes maravilhas, de grandes milagres e conquistas na presença de Deus. Alegra o seu coração, porque é dia de vencer, é dia de conquistar e de viver milagres na presença do Deus da Bíblia. Fique comigo até o final deste momento de fé, pois eu tenho uma palavra da parte de Deus para compartilhar ao teu coração. Mas antes de nós estarmos meditando na palavra deste dia, eu quero lançar um convite especial a você, juntamente com sua família e amigos, que ainda não são inscritos em nosso canal, a se inscrever agora. Ativar o sininho das notificações e clicar em todos, para que todas as vezes que nós entrarmos com mais um momento de fé, você seja notificado e venha participar juntamente conosco. Deixe o seu joinha ou like para fortalecer o canal e escreva o seu pedido de oração. Após escrever o seu pedido de oração, escreva a palavra profética, palavra mais oração, o resultado é vitória. Assim você estará profetizando diante de Deus, que após este momento de palavra mais oração, o resultado da parte do Senhor para a sua vida será de vitórias. Nos ajude a chegar à meta dos 100 mil inscritos em nosso canal, convidando outras pessoas a vir se inscrever e a participar conosco deste momento de fé. Vamos meditar na palavra deste dia. Salmos 23, versos 1. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. O Salmo 23, a felicidade de termos o Senhor como nosso pastor. Você não é um qualquer um, você não é uma qualquer um, você não é uma pessoa rejeitada, desprezada, abandonada. Se o inimigo tem lançado isso no teu coração, repreenda. Você é especial e você tem um dono. O seu dono é Jesus, o Deus da Bíblia. A tua vida pertence a Ele. Ele é o teu pastor. Ele é o nosso pastor. E Ele trabalha cuidando de cada detalhe da nossa vida. Eu quero profetizar agora, dizendo a você que nada te faltará. Nenhum mal vai acontecer contra a sua vida. Mesmo que ande no vale da sombra da morte, nos momentos de lutas, de aflições, mesmo que você esteja vivendo os momentos mais difíceis da sua vida, confia no Senhor. Acredite nele. Porque o Senhor é o teu pastor e nada te faltará. Ele vai suprir as necessidades da tua alma.
aquilo que você tanto tem buscado, tanto tem clamado a Deus, Ele vai prover na sua vida. Ele não vai lhe deixar sozinha. Ele vai tirar este vazio da tua alma hoje, esta tristeza que tenta lhe oprimir. Deus está com você nesta fase difícil da sua vida. Você foi humilhada, foi desprezada por algumas pessoas, mas não por Deus. O Senhor está dizendo: alegra o seu coração. É hora de se colocar de pé. É hora de enfrentar as lutas, as batalhas, enfrentar esta fase difícil e ter vitória. Porque Deus te toma pela mão direita e te diz: minha filha, não temas. Meu filho, não temas. Eu sou o teu pastor. Nada te faltará. O vale da morte tem te cercado, tem cercado a tua família e os teus. Mas o Senhor vem trazendo livramento, proteção. O guarda de Israel que não dorme, que não tosqueneja, ele fica 24 horas cuidando de cada detalhe da sua vida. Você vai vencer. Acredite no poder da palavra. Vamos orar agora. Meu Deus e meu Pai, neste dia tão lindo que se inicia, dia de milagres, de bênção, dia de portas abertas, de milagres concretizados, eu intercedo por todas essas vidas agora. Senhor, que a Tua presença esteja sobre esta casa, em cada cômodo. Meu Deus e meu Pai, eu repreendo agora todo o mal, toda obra maligna que foi feita contra esta família. Eu repreendo agora pelo poder que há no nome de Jesus. Que a Tua bênção esteja sobre ele, sobre ela. Vai renovando as forças agora, meu Deus, da Tua filha. O Senhor tem visto as Tuas lágrimas. O Senhor tem escutado o Teu clamor. E manda-te dizer neste dia: prossiga, não olhes para trás. Esqueça o passado, viva o presente, lute pelo teu futuro. O amanhã pertence a Deus. Ele vai lhe conduzir no caminho de bênção, de paz e de vitórias. Todo o mal que tem levantado contra a sua vida está caindo por terra agora, em o nome de Jesus. Todos esses pedidos de oração serão alcançados pelo poder de Deus. É o que eu profetizo neste dia e os abençoo em o nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Você pode dizer amém? Compartilhe este momento de fé com alguém que você tanto ama. E não se esqueça que palavra mais oração, o resultado é vitória.